E aí galera, tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom galera, no vídeo de hoje eu vou comentar com vocês sobre os melhores sites pra você abrir caixa grátis, pra você tipo tentar fazer o profit, beleza rapaziada? E pra quem não sabe, antes de iniciar todo esse conteúdo pra vocês, eu queria pedir pra vocês deixarem um like, tá? Se inscrever no canal, porque pra quem não sabe, todos os vídeos tem sorteio. E mano, justamente por esses vídeos, todos os vídeos tem sorteio, eu tô metendo louco rapaziada. Agora eu vou tentar fazer a cada vídeo do canal uma capa porte de elite, se caso a gente bater 150 likes. Você faz, mano, você comenta assim abaixo assim: eu mereço essa skin por tal motivo, e o número, mas você tem que assistir esse vídeo até o final, e se possível fazer as coisas do vídeo, entendeu? Ir no site, pá, e fazer essas coisas. Bom rapaziada, eu tô aqui no primeiro site, que nada mais nada menos que é o CSGO.net, que é o site que tá patrocinando o canal aqui agora, né? E se você quiser ganhar uma skin totalmente de graça, mano, eu tô dando AK, eu tô dando M4, tá, inclusive tá tendo um sorteio de uma M4 muito linda, uma M4 Poseidon. Se você quiser participar, mano, você pode depositar $1. Lembrando rapaziada, que velho, olha aqui, mano, eu já tô aproveitando bastante. Se você depositar qualquer valor, mano, qualquer valor, você ganha 40% a mais que você depositar. Se você depositar 100, você ganha 140. Se você depositar 200, você ganha... Então, mano, é 40% a mais do seu valor. Então, você ganha muito bônus e muito profit, beleza, rapaziada? Imagina se você ganhar, depositar, por exemplo, $400. Você vai ganhar, não sei se é 560, 580. E aí, automaticamente, você pode ganhar uma faca de graça do site, entendeu? Abrindo uma caixa aqui de faca, mano. Então, tipo, o profit é 100% garantido. Fora também que você ganha uma skin totalmente de graça por depositar com o cupom do DNX, beleza? Mas esse não é o motivo do vídeo. O motivo do vídeo é mostrar pra vocês alguns sites que dá caixas grátis pra vocês. E no caso do CSGO.net ele também dá, mas é uma roda de bônus. Essa roda de bônus você pode abrir essa caixa quase todos os dias e pode vir um profit bem insano, beleza rapaziada? No caso desse... Mano, aqui você pode ganhar até $11 grátis, que é o melhor que eu acho daqui. Tem os contratos, tem as skins. Mano, lembrando, rapaziada, se você ganhar qualquer coisa aqui, lembra de utilizar o cupom DNX, tá ligado? Porque às vezes você precisa depositar um pouquinho pra tá resgatando o prêmio. Então, se você for depositar, utilize o cupom DNX que você vai ganhar uma skin de graça, beleza? Ó, vamos rodar aqui, vamos ver o que vai vir aqui pra nós aqui. Espero que venha uma coisa interessante. Free spin, basicamente é abrir novamente. Então vamos obter aqui de volta e vamos dar ali mais uma, velho. Vamos ver o que a gente vai ganhar. Tomara que a gente ganhe uma coisa interessante. Mais uma vez, nossa senhora. Aí não vai girar e girar e não vai sair nada que nada. Vambora, velho. Vamos ver o que vai dar aí pra nós. Isso é bom. Isso é muito bom. Isso aqui é muito, muito bom mesmo. 13 bônus points. Com 13 bônus points, rapaziada, ó, eu tenho uns bônus points aqui, eu vou mostrar pra vocês, mostrando, né, em vídeo, ao vivo mesmo, 13 bônus points. Vamos pegar aqui uma de R$13,99, que é mais ou menos aquilo ali. Você aposta um pouquinho, você ganha. Vamos ver o que, vai vir pra nós, mano. R$13,99. Lembrando, o que, você vai ganhar? Vamos ver se vai dar bom pra nós aqui também, né? Porque... Ai, para. Cadeia que deu bom, mano. Cadeia. Mano, mas tá. Deu uma 12 de $3. Tipo, eu fui azarado, mas talvez você pode chegar aqui e ganhar uma AWP, uma faca de $500, né? E eu dei azar. Essa é a realidade, né? Mas basicamente é isso, rapaziada. O CSGO.net tem todos os dias uma roda de bônus grátis que você pode pegar aí, né? E agora vamos pro próximo site. O próximo site não é nada mais nada menos que o CSGO Empire. Mano, o CSGO Empire, o que, você faz, rapaziada? Você vai vir aqui no site pela primeira vez, se você estiver entrando. Eu vou até sair da minha conta aqui, logout, né? Você vai logar na sua Steam aí. O site é totalmente seguro, mano. Olha, uma hora dessa tem quase 2.000 pessoas, 2.500 pessoas no site, né? Você vem aqui Free Case, né? Você vai logar com a sua Steam. E depois que você logar com a sua Steam, rapaziada, vai ter basicamente um cupom pra você usar, né? Nessa free Case. Você coloca o cupom DNXSGO, todo maiúsculo, entendeu? Você vai automaticamente ganhar uma caixa de graça dentro do site. E fora, galera, que se você for apostando, você vai ganhar essas caixas totalmente de graça aqui, só de estar postando, beleza? Você vai upando de level e, mano, tem caixa que pode vir em Flip, Targetuf, entendeu? Então, mano, o progresso aqui é grande nesse site, beleza? Vale super a pena, rapaziada. Eu acredito que vale super a pena, porque, velho, eu já ganhei muitos itens aqui, fora que o withdraw dele é muito bom, tipo, tem muitas skins mesmo, o sistema P2P, você pode tirar em Bitcoin, Ethereum, Bitcrash, mano, vale super a pena mesmo, entendeu? Dá uma conferida lá, mano, eu já vi muita gente profitando nesse site, inclusive para quem não sabe, o HK, que é um dos maiores apostadores do CSGO atualmente, hoje utiliza esse site aqui, beleza? Pelo menos eu vi ele aqui uma vez, não sei se é ele de verdade, mas eu acredito que é. Rapaziada, o terceiro site aqui pra vocês não é nada mais nada menos que o Kdrop, né, rapaziada? Se você vir aqui em código promocional ou free case, você coloca o cupom DNXSGOB10, você ganha 50 centavos pra estar postando. E aqui você pode clicar e vai no seu perfilzinho aqui, né? E venha, abra uma caixa gratuitamente. Ele, a única coisa que ele vai te pedir é para você colocar tipo o seu nick juntamente com kdrop.com e uma fotinha, um avatar personalizado. Você vai poder abrir no caixa todos os dias aqui dentro do site, beleza? Mano, eu já fiz vários vídeos do Kdrop aqui no canal. Se vocês quiserem dar uma conferida mais profundamente, eu vou deixar com vocês, beleza, rapaziada? E agora, por último, e não muito menos importante, eu vou falar para vocês aqui do CSGO Polygon. CSGO Polygon, rapaziada, direto eu tiro skins lá. E eu tô com zero saldo aqui agora, porque justamente eu acabei de tirar muitas skins aqui do site. Eu cheguei aqui hoje para tirar skins. Eu tirei muitas skins e ele tem o mesmo sistema do CSGO Empire, que é o sistema de P2P. Mano, dá pra você ganhar muitas skins nele. O que você faz, rapaziada? Você vem aqui, ó, CSGO.net, loga na Steam, você vem no render código e coloca o cupom também, tudo maiúsculo, DNXSGO, ativa o promo code e você vai ganhar, vai estar ganhando $1 grátis, beleza? Pra postar. E você pode estar, mano, tentando retirar as skins, pá, safe. E, mano, você não precisa depositar nada, o melhor de tudo, entendeu? Então, rapaziada, mano, eu acho que eu tentei passar alguns sites hoje que eu utilizo hoje para retirar skins, que são esses sites aqui. O CS Connect é um dos melhores sites hoje para abrir caixa de CSGO, né? E principalmente se você utilizar meu cupom. Vamos supor que eu tô com $300. Vamos supor se hoje eu fosse depositar $300. $300 mais 40%. Vamos ver quantos que dá, galera. Mais 40%. Se o negócio deixar aqui, né? Mais 40%. Vamos ver aqui. Mano, 420, você ia ganhar $120 totalmente de graça, rapaziada. Então, mano, vamos supor, ah, não tem isso tudo. Mas se você depositar $20, você vai ganhar quase o dobro, tá ligado, rapaziada? Quase o dobro, você vai ganhar tipo $10 grátis, tá ligado? Então, mano, o profit aqui é garantido, beleza, rapaziada? Se você utilizar o cupom, lembra que você tem uma skin totalmente de graça, um brinde totalmente de graça. É só você mandar uma print no Instagram com seu histórico de pagamento, beleza? Que eu vou estar mandando pra vocês assim que possível, tá ok? Lembra de participar do sorteio da M4, que todos os usuários e as pessoas que utilizam o cupom do DNX está participando, beleza? É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui, né? Já tá na hora. E valeu, falou!